Ah, vê se tá escutando agora, Zé. Qual que é o nome da? Você colocou forte? Forte 2. Aguila, tá ouvindo, né? Mas e? Seu dedão. Ah, vamos. Morreu, bonitão. Valeu, né? Agora. Chorar. Essa tava sendo teste da live. Não, meu Tava filho. sendo teste da live. Eu tava testando a voz. Então. Não comentário legal aí na minha live. Olha lá, ó. Deixa o Regin jogar, Sai não. fora, Não. não. Deixa eu jogar, essa é a ideia. Liu Gay Mary Jane. Não vou deixar ele Não, jogar. é sério, Zé. Calma, Zé. Não, mano. New Gay Mary Jane. Dislike. Não faz isso não, mano. Isso aqui é pra me dar arroz pra minha família. Lives. Pra me comer mais tarde. Manda mais de 3 vezes, vai subindo. Quê? Manda mais um comentário lá. Liu Gay Mary Jane, salve. Fala pro Kleber assistir, Zé. Manda o link pro Kleber. Hã? Liu Gay Mary Jane. Mano, então manda um salve pra mim. Salve o Liu Gay Mary Jane. Salvado. Mano, posta meus stats. Ah, não, vai ser o dedo. Foda-se. Aí você perde a moral. Moral e o respeito. Esses doidos malucos que estão mexendo com Liu Gay Mary Jane. Ah, o cara tá aqui, mano. Tem que dar um tiro na cabeça desse baitola. Calma, divulga a live aí. Olha o funkão. Hã? Fala vivo, lixo. O cara comentou lá. Vai se dele, o gay Mary Jane. Fala. Ah, entendi. Meia hora depois entendi. Opa! Liu Gay Mary Jane, obrigado pelo opa! Vapo, vapo. Liu Gay Mary Jane, meu melhor escrito. Não é moderador, Isa. Hã? Não é moderador. Que moderador? Não sei.
Mas foi? New Gay Mary Jane. Vapo Vapo. Obrigado por deixar o seu vapo. Por que você mandou o coração? Como você fez isso? Agora eu sou moderador, Zé. Ah. Aqui. Tá, e aí? O que que muda? Você vai fazer o quê? Eu posso expulsar os caras. Ah, mas só tem você. Eu posso expulsar os caras. Não, vou passar no desespero. Toma, vagabunda. Caralho, o cara tava gamado, Zé. Que arma é isso aqui, louco? Ah, vai se foder, velho. Eu vou te tirar de moderador, mano. Minha live não pode emojis. Cara maluco. Colocando emojis na minha live. Perdão. Tô com cílios. Desculpado, Lil Gay Mary Jane. Jogada, né? Meia vez. Lil Gay Mary Jane. Só escreve. Não abras. Falou pras amigas aqui, minha pica. Caralho, mano, você tem doença? Posta no status? Vou postar, Zé. Vou postar, mano. Vou postar? Posta aí, velho. Posta. New Gay Darren Jane. Você é igual o John. Mano, deixa eu ver quem vê meus status. Vai tá só as novas assistindo minhas lives aí. Ah, Grêmio. Até meu pai tá vendo meus stunts. Foda-se. Meu pai é mó de boa, velho. É, eu tô vendo. Hã? Parcureiro. Não, nem no barzinho. Eu te falo, minha avó.
compartilhar aqui, Zé. Deixa eu só querer mesmo. Essa é pesada. Pedro, Cleo, Carabu. Quem? Natal. Quem que é essa? Tu quer uma falada? Por quê? Tu quer falar mal de você? É bosta. Gostei, Zé. Ideia. Ideia? Não apaga, falou não, pô. Eu não. Começou a mãe. Hã? Começou a mãe. Quê? Vou começar a mãe. Não, mas quero o teu filho. Quer granada. Ó quem viu. Gabi. Que Gabi? Não vai gatinho. Eu vou tirar, Zé. Quê? Tô brincando, Zé. Você postou, seu tal? Postei mesmo. Eu vou. A ruivinha. Não, Zé, faz não. Não, deixa aí, mano. Os caras vão dar uma força. Que ruivinha que é? Caramba, não é assim. Brincando. Como é que é o nome? É a menina com lanche. Ela é chatona. Mata ela. Ruivinha, entra aí. Perguntando atrás, aí chama o povo, ó. Só tem uma pessoa na live. É o Isaac. Ideia. Big Underground. Ô Clem. E aí, meu pivete? Será que ele tá estudando? É aí que não quer falar. Ó, fala Vivete. Clever Santos, olha lá. Fala Vivete, bora jogar aí. Me adiciona aí, mano. Não joga com o noob, não. Você é noob? O que é Adriano Gomes? Deve ser o Isaac. Ó, oh, Boris. Hã? Ah, mano. É foda, né, velho? Eu tenho que ganhar meu ganha-pão aqui no YouTube. É o Isaac, porra. Quem que é então? É o Isaac, meu Deus. O Frank, não fala. Ah, é o Boris? Não, não é o Boris. Ou o Boris é... É o Boris, é o Isaac sim. Não, o Boris não. Ah, já vi o carro. É o Arthur, não é o Arthur não. É o Isaac, tô falando. Olha o Isaac. Bom. Ô, dá like aí na minha live, mano. Pra eu conseguir ganhar um dinheirinho no YouTube. Liu Gay Mary Jane. Dá-lhe na narga. Dá-lhe na narga. Bora um x1, Kleber. Você não dá conta do papai Gigi. A gente paga, velho. Puta que pariu. Seis pessoas já na vida. Atira, mano. Atira no trem. Atira nele. Deixa eu jogar, velho. Minha vez.
fuder, velho. Porra nenhuma. Só um escopetinho. Caraca, mano. Jogado? Mano, calma. A live tá bombando, velho. Mano, aí você posta pro canal. Primeiro win do canal. Ah, mano, eu vou fazer o primeiro win. Já é morrida. Vou bosta, pivete, vou bosta. Eu nunca joguei na minha vida, mano. Esse aqui é pros meus inscritos. Olha o Cleber me chama. Você tem que responder seus inscritos, velho. Chama pra onde, meu pivete? Fala do Cleber Santos. Não tira, né? Olha lá o cara Lázaro. Ali, direita, direita, casa. Morreu os dois? Cai na sua esquerda. Constrói, constrói. Nossa, que é isso? Atrás, Zé. Calma, direita. Mano. Calma, mano. Direita, Zé. Pega ali embaixo, lá embaixo. Dá pra derrubar, senão você morre. Vai derrubar, Zé. Mas não. Dá pra tomar mais na empada. Ele tá aí. Tá, tá onde? Onde que ele tá, Zé? Ali, ali. Cadê ele? Ó, oh, chama pro grupo animal. Ali atrás de vocês, atrás de vocês. Tá tirando, Zé. Você tá gastando material demais, moleque. Calma, mano. Não sei, cuidado. Ô, oh, Adriano Gomes, é, dá o like aí, mano. Fortalece a live aí, mano. Ah, o cara tá de longe, ó, moleque. Ali atira nele, velho. É bot, Zé, atira. Ah, vai se fuder, louco. Obrigado, galera, que acreditaram. Nunca duvidaram do meu potencial. Mano, tá se matriando, um pouco matriando, moleque. Adriano Gomes, dá um like aí, mano. Ah, não, vou chamar pro Adriano, ó. O nome do Adriano. 11 pessoas já, velho. Mas ninguém entrou na live. Eu sou o Hermes. Caralho, Hermes. A Adriana que é careca. Safado. Isaac XD. Isaac paga, velho. Ué, quem que é o Adriano então, Zé? É o Isaac, boa. Não, não, Isaac ali embaixo. Nossa, é o Isaac. Adriano é quem? É o pai do Isaac. É o pai do Isaac. Meu fã, ele. Mano, tu passa essa coisa. E eu, mano, eu não sei. Olha, Zé. Bota no alto. Ali, cara, seu direito, esquerda, esquerda. Lisa, Lisa, constrói. Parede, Zé. Meu Deus, velho. Olha o nobão aqui. Mano, olha isso, Zé. Cuidado, cuidado, cuidado. Constrói, tem cara atrás de você, Zé. Vai morrer, Zé. Constrói, moleque. Ô bosta. Pega 12, Zé. Putz, cara. É capanga, Zé. Tô ligado.
Aí esse cara é player, esse cara é player. É porra de player. É sim, velho. Posso... É porra. Ele é porra de player. Oh! É que eu me tenho. Oh, comenta seus inscritos. Oh, se inscreve no canal, dá like. Usa jump. Vai, Zé, você vai tomar safado. Vai pra safe, você tá indo pra fora da safe, mano. Vai pra direita, direita. Segue reto aí. Usa shieldinha. Nossa, que moleque cagão, velho. Não, shieldinha, moleque burro. A safe, viado. Vou morrer, velho. Ah, dá tempo. Mano, não precisa usar negócio não. Vai. Quem acredita em mim aí, deixa o like, mano. Olha lá, o GS Isaac, ó. Isaac tá entrando todas as contas do moleque, velho. Mano, vai com mais, velho. Isso aqui não. Mano. Salve, salve Isaac! Salve G, Isaac, IGS. Você já confia? Mano, se ganhar tem que dar o cu. Tu Regis. Quem concorda, manda a hashtag dá o cuzinho. Cuidado, tá fazendo atrás de você. É os capangas, é. Fica aí, você tá na safe. Faz uma base. Louca demais. A bateria, Zé. Aí, tá. Ó, ó, o cara voando. Não. Pra baixo, vai pra baixo. Não. Mais pra cima. Não. Vai pra baixo. Ah, vai se fuder. Ó, tá conta do Isaac. Salve, Isaac Gomes Soares. Abaixo, Zé, tô mais repado. Olha ali, Zé, burrão. Não, bate, tira a cabeça. Fica aí. Vai só na surdina. Abaixa. Constrói, filho da puta. Nossa, aí, Tite. Tá brabo, né? Esse cara é chatão, mano. Né? Cuidado nas costas, cara. Meu Deus, bicho. MC Isaac Gomes. Salve, mano. Vai, atira, Zé. Atira atrás de você. Atrás de você. Ah! É muito ruim de jogar. Né? Acabou a live, galera. Não, acabou a live, caralho, daí. Vai, pessoal. Comenta mim pelo Red. Ô, você tirou o trem, Zé. Nossa, é bobão, mano. Salve. Ô, oh, IGS Plays. Não, por que eu te tirando? IGS Plays. Mano, salve, velho. Mano, Kleber Santos. Queria jogar com esse mito. Mano, satisfação. Mano, você vai conseguir jogar com ele. Nossa. E aí, mano, tudo bom? Satisfação que jogar com você. Você é meu inscrito já? Se for meu inscrito, dá um like lá na live pra ajudar, né? Porque, tipo assim, a gente tá indo cada dia é um sofrimento, tá ligado, cara? Então dá o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Isso mesmo, mano. Oh.
Mano, já estamos agora com 28 minutos de live. É, daqui a uns tempos iremos jogar, fazer live de 3 horas. Klebin, bom nada. Tá sem microfone. Ah, o nosso inscrito aqui tá sem microfone. Liga, velho. Ai, como que eu dei esse vídeo? Oh. IGS Plays, salve, mano. De novo. Mano, deixa o like na live aí, quem estiver assistindo. Vai ajudar muito. Quem puder dar um donate de 1 milhão também aí. Elizabeth Gomes. Salve, Elizabeth Gomes. Cadê, mano? Aqui, ó. Olha o narigão ruim. Olha. Capanga. Hello. Tem três pessoas na live. Fala aí, desgraça. Fala aí, desgraça. Vai o Kleber. Foi capando. É isso. De que desce pra lá, velho? Bamba, outro fã.
Mano, quem puder dar o like aí. The word, dislike, fala da puta. Sério? Uhum. Oh, IGS Isaac. Você não é mais convidado pra assistir no meu canal. Vou tirar. Dá pra tirar não, tô brincando. Ó. Oh. Quem que é Elizabeth, muito Beth? Elizabeth é mãe de Isaac. Elizabeth muito Beth. Elizabeth muito Beth foi pausado temporariamente por Lil Gay Mary Jane por 300 segundos. Nossa, você que fez isso? Foi. É, Elizabeth Montebet, você tomou esse pequeno ban aí por dar muitos dislikes no vídeo. Mano, se eu ganhar aqui, o Kleber vai ter que comprar a broca pra nós. O Kleber tá falando? Não. Não, seu Valeza. Ai, filha da puta. Será que é pau no cu? Não, sai fora. Vai acabar a live. Não, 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 faz isso não, Zé. Não.